E aí, gente, tudo bem? Bom, é o seguinte, hoje eu estou numa chácara. A intenção minha era fazer alguns vídeos para vocês lá no mato, mas tá chovendo, não sei se vocês conseguem ver, ó, tá complicado aqui, tá chovendo um pouco. Então eu resolvi fazer o seguinte, vou mostrar o porquê que alguns conhecimentos você pode usar em outras áreas. Por exemplo, nós vamos acender hoje o fogão de lenha. O fogão de lenha, qual que é a diferença dele com uma fogueira? Nenhuma, porque você vai fazer uma fogueira dentro dele. Então nós vamos ver algumas coisinhas, como você protege uma panela não só para o fogão de lenha, mas também para a fogueira. E aí a gente vai ter um pouco desse conhecimento aí, beleza? Então vamos lá. Bom, esse fogão de lenha aqui, ele é um fogão de lenha um pouco diferente, ele é de metal, né? Não é bem aquele fogão de lenha tradicional, mas o princípio dele é sempre o mesmo. Primeira coisa que nós vamos fazer, vamos dar uma limpada nele, abrir, e aí depois nós vamos montar ali a fogueirinha, beleza? Então acompanhe aí. Bom, gente, então o que nós vamos fazer? Nós vamos começar a cortar a madeira em pedaços menores. Aqui eu já cortei alguns, vão ver pedaços mais estreitinhos, que é para facilitar acender o fogo. Só que aí você tem um problema, vocês não conseguem ver aí, mas a madeira não está tão seca assim por causa do clima, ela está úmida. Eu vou continuar cortando aqui. Você vai precisar de um cepo, né? Isso também no mato, a mesma coisa, vai cortar a lenha, você precisa ter uma madeira maior que te segura. Vai precisar da machadinha e um pedaço de madeira só para você fazer aqui o corte. É lógico, se você tiver um machado maior, você pode rachar a lenha do jeito mais tradicional, certo? Mas aqui eu quero ter um pouco mais de controle. Como a lenha ela está meio úmida, o que nós vamos fazer? Eu vou utilizar um negócio chamado isca de fogo. Se você quiser saber como faz uma isca de fogo, coloca aí nos comentários aí que eu faço um vídeo mostrando como que eu faço essa isca de fogo aí. Não tem segredo nenhum e ela é muito eficiente. Dá para você inclusive acender churrasqueira. Se você gosta, por exemplo, de churrasco, que quer acender uma churrasqueira, você pode fazer isso aí também. Então vamos lá. Bom, gente, tá aí um pouco da lenha, não vou cortar muito, porque depois que acender ela vai bem. Talvez você está perguntando assim, né? Mas e se eu tiver no mato, cara, como é que eu vou fazer para achar lenha sequinha assim, se choveu? Então, você não vai achar. E outra coisa, lenha é madeira seca, tá? Não é madeira verde não, dá pra você sair cortando árvore. Você vai ter que achar os galhos que não estejam em contato com o chão, galho seco que não esteja em contato com o chão. Alguns galhos, por exemplo, se for uma madeira mais grossa, você consegue cortar ela e chegar no mais dentro do cerne, ou seja, no interior do tronco, para você ter lenha mais seca. E como é que você sabe que uma lenha está seca? Quando você pega um galinho e quebra, ele faz tec, já quebra. Ele não faz, não enverga, ele não vai quebrando aos poucos, ele tem que quebrar de uma vez. Aí você vai saber que aquele galho tá seco mesmo, né? Bom, então vamos dar uma olhada aqui que eu vou colocar a minha isca de fogo aqui para dentro do fogão de lenha e a gente vai armar aqui a fogueirinha. Gente, essa aqui é a isca de fogo. Na realidade, o que ela tem dentro dela? Ela tem parafina. Então aqui ó, você vai ver que tem o paviozinho da vela. Ali dentro tem madeira picada. Isso aqui é uma caixa de ovo, né? Tá tudo cheio de parafina e madeira picada aqui, fazendo essa isca de fogo. Eu acho que para acender aqui uma isca só vai dar. Aí você vai falar, mas onde que eu vou arrumar isso daí? Você pode comprar isca de fogo no mercado, então você faz uma. Eu prefiro fazer porque é muito mais barato e também eu garanto que eu posso ter uma quantidade grande. Então se preparar é muito importante, se preparar para tudo na vida, tá? Vocês vão dar uma olhada aqui em algumas coisas que eu vou fazer aqui hoje. Eu vou mostrar que eu também me preparo guardando o feijão, guardando o arroz, isso é bastante importante. Então vamos lá, vamos acender então. Bom, gente, a primeira coisa então é separar a lenha por espessura, né? Principalmente na hora de acender. Então você tem aqui os palitinhos bem fininhos, os mais ou menos, um pouco maior, e depois ali o tronquinho do jeito que ele tá mesmo. Essa lenha ela é comprada. Eu prefiro comprar lenha do que cortar, porque
Você vai sair por aí no meio do mato para achar árvore seca, você tem o problema de estar úmido ou não, pelo menos você compra, já tem a lenha preparada. Se tiver no mato, não tem muito o que fazer, né? Você vai ter que se aproveitar do que você encontrar. Mas é bom estar preparado porque, já viu, né? Na minha mochila, depois eu vou mostrar para vocês, eu levo um pouco de lenha seca dentro da mochila. Tá? Eu tenho meu fogãozinho de lenha também pequenininho para fazer um café, para esquentar uma comida assim numa emergência, lá tem tudo. Então é sempre bom você guardar um pouco de lenha seca em local apropriado, certo? Então vamos montar aqui a fogueirinha então. Bom, gente, o que eu tinha falado é isso aqui, ó. Tá aqui, essa lenha estava dentro da mochila, a mochila tá ali. Esse daqui é o fogãozinho de lenha, certo? Que eu levo para lá e para cá com minha chaleirinha. E aqui eu consigo também fazer um café ou esquentar alguma comida nele, legal? Gente, olha só isso aqui, eu guardei esse feijão aqui, ó, no mês 4 de 2019. Você guarda o bicho em garrafa, tem uma maneira própria de fazer isso, eu posso fazer um vídeo. Se você quiser saber, coloca no comentário que eu mostro como é que eu faço para armazenar isso aqui. Ele vai durar muitos anos, tá? Então você pode comprar o feijão numa época que tá barato, guardar, na época cara você já tem. Bom, para acender aqui o fogo agora é o seguinte, tá úmido, então quando tá úmido, você acender com fósforo, com pederneira e tudo mais é muito complicado, então nós vamos usar um maçariquinho aqui. Chega mais perto aqui que a gente vai ver o processo. Então é o seguinte, lá dentro, não sei se você consegue ver aí, tem a isca de fogo lá dentro. Agora nós vamos acender primeiro a isca de fogo. Ó, acendeu. Ou não acendeu ainda. Aí, agora acendeu. Então a gente começa pela madeirinha menorzinha, ó, tá vendo? Ela é bem fininha, a chance dela pegar fogo é muito maior. Vamos ver se vai. A gente vai acender de primeiro, porque tá bem úmido. Então aí complica um pouquinho. A gente vai montando que nem uma casinha aqui com as mais fininhas. Espera acender um pouquinho antes de colocar as outras. A isca de fogo, qual que é a vantagem dela? Ela vai te dar mais tempo de fogo para você acender a madeira. Entendeu? Então vamos lá, vamos colocar um pouquinho mais. Já tava já com a cabeça de Tirar isso aqui. Começou a acender. Ó, isso aqui não é muito bom, tá? É casca, mas também ajuda um pouco. Ela pega fogo rápido, mas também ela apaga, solta fumaça e tudo mais, tem esse problema. Mas ajuda a acender também. Eu tô prato para acender fogo, meu pai foi de velho, não tem nem fogo. Ó, já comecei a colocar as maiorzinhas. Acho que agora vai. Não sei se você consegue ouvir aí, a chuva voltou também. Agora tá dando comida para sair. Bom, ao contrário de uma fogueira, o fogão de lenha tem algumas coisas também. Se você olhar aqui de frente, ele tem várias portinhas aqui, ó. Aqui é o forno, né? Aqui é para tirar a cinza e aqui, ó, para você ter ar entrando debaixo da lenha. Aqui a portinha é só para você chegar até a lenha, mas aqui, ó, você aumenta a quantidade de ar que entra lá. Olha só, o fogo já aumentou bastante. Agora a gente já pode colocar mais madeira aqui. Nunca colocar demais, porque senão você vai fechar o ar. Olha lá, vamos deixar o fogo agora. Gente, é o seguinte, o problema que você tem quando você vai colocar panela na fogueira ou então no fogão de lenha é pretejar a panela. Então como que você pode ajudar na limpeza? Vai pretejar, mas ajuda na limpeza. Se você tiver sabão, aquele sabão caseiro é melhor, mas qualquer tipo de sabão, você consegue fazer uma camadinha ali na panela, exatamente onde vai ficar no fogo. Olha só, molha um pouco aqui, deixa bem gosmento aqui, ó, e agora você passa embaixo da panela, tá vendo? Até onde você imagina que vai o fogo. Ela vai ficando um pouco mais sólida, molha de novo.
e passa. Faz uma camada aqui, aonde você acha que vai ficar. E aí, pronto. Olha só, deixa secar. Depois você tem aí uma área que vai te ajudar um pouco na limpeza. Ela vai ficar preta aqui, mas vai ficar preta exatamente onde está o sabão. E não aonde não vai ficar preto na panela. Então fica fácil de você limpar depois. A fogueira já pegou. Você vai ver aqui que ela já pegou. Vou colocar agora mais lenha aqui para ela começar a sustentar, não é? Daqui a pouco a gente vai começar a fazer a comida aqui. Mas como a ideia era só mostrar como acender isso daqui, eu vou ficando por aqui. E se você tiver alguma curiosidade sobre o que a gente fez aqui depois, você dá um toque aí nos comentários. Valeu? Até mais!